Fala galera do Brasil, aqui é o Fred Quirilos, direto da Califórnia, junto com o Thiago e a ADS do Show Radical, para apresentar para vocês a ficha técnica Honda Motos da minha CRF 450 2022, pronta para freestyle. Essa CRF sofreu algumas adaptações para a prática do freestyle motocross. Eu vou mostrar para vocês quais foram elas. Começa pela suspensão, a parte mais importante de uma moto de freestyle, fundamental. São muito mais rígidas do que uma suspensão original. As minhas são preparadas sempre pela Racetech. Tem mola, válvula, óleo mais grosso, tudo para proporcionar uma aterrissagem mais segura e também mais segurança nas rampas de lançamento. Na parte dos controles, a gente tem os levers que fazem as manobras como um super flip, backflip e tsunami possíveis. O amortecedor de guidão em conjunto com a mesa da GPR é um equipamento que faz com que o guidão fique reto no ar. Então possibilita manobras como backflip no hands, sem a moto sair de eixo durante o backflip, que seria uma catástrofe. O banco também é modificado, a gente rebaixa a espuma para poder passar o pé para qualquer lado, não ficar preso. O subquadro totalmente customizado com outras medidas e aquela abertura perto da caixa de filtro para poder fazer as manobras de grebe. A relação é muito mais curta, porque eu geralmente salto em segunda marcha a distância de 23 metros, então eu preciso da moto bem forte. E pedaleiras mais largas, eu uso pedaleira Pro Taper, é uma pedaleira normal que vem em qualquer loja, mas ela é mais larga que a original e dá mais segurança. Os pneus também são diferentes. Aqui na Califórnia a gente tem um terreno bem mais duro do que o do Brasil. Então eu uso o Pirelli Scorpion Mid Hard, pneu que até é mais difícil de achar aí no Brasil, mas funciona muito bem aqui para o freestyle. A parte de motorização, ela é 100% original. CRF 450 já é uma moto extremamente forte, então eu não precisei fazer nada, ela já vem com potência suficiente. Cara, simplesmente a melhor moto que eu já andei na minha vida. Animal. É isso aí, galera. Muito massa ter a galera do Show Radical aqui na Califórnia. Poder trazer eles aqui para conhecer um pouquinho de onde eu treino quando estou aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima.